E aí, gente, tudo bem? No vídeo de hoje, da nossa série de vídeo todos os dias, vamos ter ideias de salas para se inspirar. Lembrando que esse é a parte 2 do nosso vídeo de sala para se inspirar. A gente já teve a parte 1, que vocês amaram, pediram muito a 2. Então eu trouxe várias ideias aqui. Vamos deixar uma média de like nesse vídeo aqui. 8 mil likes. 8 mil para o próximo vídeo. Será que a gente consegue? Conto muito com vocês, tá? Vamos lá, lembrando que esse vídeo de ideias para se inspirar são projetos para você fazer em marcenaria com algum profissional, em serralheria que mexe com ferro, marcenaria com madeira, e também tem algumas ideias que a gente consegue fazer com a mão. Mas essas salas para vocês se inspirarem são assim. A gente tem vários vídeos aqui onde a gente ensina a montar a sala do zero, desde o painel para TV até o rack. A gente só não fez sofá ainda, mas a gente um dia vai fazer. Então, esse vídeo são com ideias, né, para você fazer em lugares que tem profissionais. E é isso, gente. Então, vamos lá pro vídeo. Espero muito que vocês gostem. Eu sei que vocês amam esse tema de sala. E eu espero que vocês gostem do vídeo, tá? Começando com essa ideia aqui, vamos lá para os pontos que eu amei. Uma coisa que eu adorei foi essa caixinha que a pessoa mandou fazer do lado do sofá. É exatamente do mesmo tamanho do braço do sofá ali. Eu amei que ela fez uma caixa branca e os nichos de dentro ela fez de uma outra cor, né? E é muito simples, né, para você fazer. É só pedir para o marceneiro vir e medir. Se você quiser se atrever e fazer com uma madeira de pino, sem problema nenhum, tá, gente? O detalhe é que são encaixados os nichos dentro da outra. Mas você pode super fazer um quadrado normal de madeira de pinos com uma prateleira. Só não vai ter esse detalhe aqui desse encaixe. E outra coisa que eu amei são as prateleiras em cima do sofá. Eu adorei essa ideia que a pessoa fez as duas ali, pegando a quina da parede. E os quadrinhos encostados na prateleira, alguns pendurados. Outra ideia legal é a luminária ali também, seguindo a caixinha que a gente comentou no começo do vídeo. Uma ideia bacana é decorar com esses papéis adesivos que são grandes, que você encontra na internet ou em lojas de decoração. E é muito legal para decorar uma parede solitária da sala. Aqui uma outra coisa que me chamou atenção, né, são as almofadas coloridas, que deu um toque bem lindo na sala, com essa mesinha vermelha ali do canto. E uma coisa que eu amei foi que a pessoa fez uma prateleira ali na parede do ladinho do sofá. Vocês estão vendo onde tem o abajur amarelo? Eu achei lindo demais essa ideia aqui de fazer a prateleira ali na parede e o sofá do ladinho não exatamente encostado na parede. Olha que linda essa ideia, e essa é uma sala que dá super pra gente fazer, super se inspirar e a gente mesmo fazer. O que que a pessoa fez aqui? Ela fez um ripado com madeira, colocou todas as madeiras uma pertinho da outra e depois pintou com esse tom de verde, que é a coisa mais... Eu acho que é madeira isso aqui, né, gente? Isso não é... Ou é um papel adesivo. Mas a gente pode fazer com madeira, tá? Vou dar ideia com a madeira. E aí ela fez uma prateleira branca lá em cima, que eu amei, né? Ficou esse contraste desse tom, desse azul Tiffany com a prateleira branca. Essas duas cores combinam muito. E aí eu amei essa plantinha, que se eu não me engano o nome dela é jiboia, que é uma plantinha que desce. O armarinho ali em cima e a TV fixada na parede. Ficou simplesmente genial essa ideia aqui, essa sala muito simples e muito linda. Uma outra ideia que eu achei legal, que dá super para você se inspirar, é esse detalhe da pintura, que a pessoa pintou a metade de uma cor e a metade de outra. Depois ela colocou uma luminária ali do ladinho, com esse rackzinho ali. Esse rack também é super simples de fazer, né? Se você dá pra fazer sem portas, que é igual o modelo que a gente fez na sala do mês passado, que a gente fez uma sala do zero, que tá muito legal. Se você não viu esse vídeo, clica nesse card aqui. Tá super bacana essa sala. Aqui a gente já tem uma ideia de marcenaria, mas que ficou lindo e dá super pra gente se inspirar pra quem quer fazer uma sala planejada, um projeto mais bacana. A pessoa fez o painel de madeira ali, mais afastado, e ela colocou uma luz de LED em volta desse painel. E na parte onde é a TV, ela fez como se fosse uma caixinha pra encaixar, uma caixinha pra encaixar a TV lá dentro. Outra coisa que eu amei são os nichos que ela mandou fazer do lado, né? Um ali maior e o outro menor. E eu amei essa cor, é um azul mais escuro com o marrom da madeira. Ficou muito legal aqui. E é claro, os vasinhos de planta dão destaque na sala.
ficou bem bonito. A parede de cimento queimado também eu amei demais. Uma outra coisa fácil de fazer é a parede de cimento queimado. Tem muitos tutoriais aqui no YouTube, é só digitar como fazer uma parede de cimento queimado, vai aparecer centenas de vídeos aí pra vocês. Essa é uma sala que eu achei linda, sensacional. Vamos lá! É uma sala toda planejada, vocês já estão vendo aqui, né? É, começando com a parte de trás, que você pode ou fazer com papel adesivo, como esse aqui. Esse é um papel de tijolinho branco, aqui é o mais escuro, né? Ou você pode fazer com tijolinho de verdade. Você encontra em lojas de material de construção para comprar esse revestimento. É claro que vai sair bem mais caro, mas vai depender aí do seu gosto, né? E aí, o que me chamou a atenção aqui foi as prateleiras. Eu amei essa gigantônica aqui em cima, com a fita de LED embaixo, que deu um toque muito especial. E a pessoa colocou fita de LED em todas, tanto na grande quanto na pequena. E aí, na parte de baixo, ela fez um balcão enorme também, do tamanho, né, de toda a parede. E aí, mais uma ideia aqui que eu achei muito legal para decorar, são as costelas de Adão, que você encontra para comprar nessas lojas que vendem flores artificiais. Tá super em alta na decoração. E a pessoa apenas colocou em um vidro redondo ali. Olha só que ideia bacana de sala aqui para você se inspirar. E sem contar que essa é uma sala que você pode super fazer, né? Começando colocando papel adesivo. E as prateleiras você pode fazer com madeira de pinos e pintar de branco ou da cor que você preferir. E o balcão embaixo também, você pode fazer ele sem as portas, que é mais fácil. Apenas um quadrado e as divisórias no meio. Mas é uma sala que eu achei muito legal. Mais uma ideia que eu achei lindo aqui é a ideia dessa pintura, que eu amei muito, né? Que a pessoa colocou essa mesinha de centro ali, que eu achei muito linda também, cheio de arames e o negócio redondinho por cima ali, de madeira. Mas o que me chamou a atenção foi o detalhe da pintura que a pessoa fez na quina da parede, esse azul com o branco, ficou divino. E aí ela colocou essa planta no meio, né, nesse vasinho. Ficou muito bacana aqui. Uma ideia que me chamou muita atenção e eu resolvi mostrar, que é uma ideia que eu nunca tinha visto, painel, né, onde fica a TV com revestimento de metrô, né, do tijolinho de metrô. A gente viu bastante ideias de cozinha para se inspirar com esse revestimento, né, o azulejo de metrô. E daí na sala eu nunca tinha visto, eu falei, eu vou mostrar, né, vai que alguém gosta. Eu, particularmente, não gostei, eu acho que não tem nada a ver colocar esse tijolinho aqui na sala. Mas enfim, né, quem colocou deve ter gostado. Ou se era uma cozinha, a pessoa transformou numa sala, enfim. Mas é isso, gente, quem gostar pode fazer. Olha essa sala aqui, que coisa mais linda, gente. Eu gostei muito, olha essa mesinha aqui, vocês estão vendo? A gente ensinou a fazer uma parecida com essa, né? Claro que essa aqui, os pezinhos são mais fininhos, mais delicados, mas a gente fez uma utilizando ripa de madeira e colocou o azulejo em cima também. A nossa ficou bonita também, tá? Assiste o vídeo, ideias de mesinhas de centro pra sala. Vou deixar o card aqui pra ficar mais fácil pra vocês. E o que eu mais gostei dessa sala, além de tudo, né, dessa mesinha, desse sofá, foi as prateleiras atrás do sofá. Eu amei que a pessoa pintou a parede de cinza e depois fez as prateleiras brancas com essas decorações todas clean, com esses quadrinhos, esses adornos aqui. Ficaram muito, muito legais. Uma sala muito linda. Uma sala que dá super pra gente fazer, se inspirar e fazer com as nossas próprias mãos é essa aqui. O que você vai precisar? A pessoa pegou bloquinhos de concreto. Lembrando que a gente tem um vídeo aqui ensinando a fazer uma sala do zero utilizando bloquinhos de concreto. Mas aqui a pessoa colocou dois bloquinhos, uma prateleira, dois bloquinhos, uma prateleira. E esses nichos aramadinhos ela colocou em volta da TV, que você encontra muito fácil hoje em dia em lojas de decoração esses nichos. E ela fez a parede de cimento queimado, né? Que eu já falei que você encontra super fácil o tutorial aqui no YouTube de como você pode fazer. E o cacto, é claro, dando um charme aqui nessa casa, nessa sala. Ficou lindo demais aqui essa sala, uma sala muito simples, mas muito aconchegante, eu amei muito. Uma ideia de pintura de sala para você se inspirar, que eu gostei bastante, é essa aqui. A pessoa delimitou com fita crepe, né, na quina da parede ali, e ela fez um detalhe com um rosinha bem clarinho. Eu acho muito legal você colocar um vasinho nessa ideia que você fez esse detalhe. A gente tinha visto lá atrás que era um quadrado, né, no azul com branco e o vaso no meio. Aqui eu achei muito legal que a pessoa fez um triângulo
E aí você pode encostar um vasinho de planta ali, vai ficar bem lindo. Agora, uma ideia chiquérrima, super rica, super linda, é você fazer o painel da sua TV com o piso porcelanato, gente. Olha que coisa incrível que fica. Gente, fica muito rico. Muito rico. Eu quero fazer na minha sala. Não sei como, mas eu quero. É, a pessoa colocou, né, o piso porcelanato em toda a sala. Quem já foi nessas lojas de acabamento de piso sabe que tem uns pisos enormes para comprar que custa R$200 o metro quadrado. Mas fica genial essa ideia de fazer o painel com piso porcelanato. É, hoje em dia, os arquitetos, os designers de interiores estão usando muito também essa ideia na cabeceira de cama, fazer a cabeceira com porcelanato. Mas eu amei na sala, amei muito. E aí as prateleirinhas de madeira com esse ripado de madeira aqui do lado. E aí também o balcãozinho ali embaixo, gente. Simplesmente divina. Essa ideia eu tava muito ansioso pra mostrar pra vocês. A hora que eu achei, eu falei, gente, eu preciso mostrar. Olha que genial essa marcenaria do canto ali onde tinha a porta. A pessoa, ela fez... Vocês estão vendo que tá cortadinho ali de canto? Não sei como que fala, que chama esse corte. Mas eu achei simplesmente genial. Vamos começar, né, do começo. Tem ali uma parte, né, uma torre de... Uma torre onde a pessoa colocou uma adega embaixo e vários quadradinhos para colocar vinho. Eu achei muito legal. Você pode estar adaptando só para nichos e pôr decoração, um livro que você preferir. E ali tem o painel da TV com a luz de LED em cima e embaixo, que ficou lindo. E o que me chamou mais atenção é a parte de baixo, exatamente porque tinha uma porta. Então não dava para a pessoa fazer reto, né, o balcão inteiro. Então o marceneiro cortou, fez essa ideia de cortar ali, né, e ficou simplesmente genial, muito legal. Quem teve a ideia foi a arquiteta, né? Ela desenhou e passou pro marceneiro cortar. Arquiteta que fez esse projeto, parabéns, Flávia projetista. Ficou muito legal essa ideia, simplesmente genial. Eu amei demais, gente. Tô sem palavras para essa ideia aqui. Um cantinho que estaria perdido ali, ela teve essa... Eu fiquei apaixonado pela ideia dela, fiquei mesmo. Mais uma ideia muito simples, mas que ficou linda, né? Com cimento queimado novamente. Aqui a pessoa fez a parede inteira de cimento queimado, fixou a TV na parede, fez duas prateleirinhas e colocou uma plantinha ali do lado. Uma sala minimalista, mas super bonita. Olha só que lindo essa ideia de decoração com esse... Acho que é hexágono o nome dessa forma, se eu não me engano. São vários nichos desse formato, né? A pessoa colocou nessa parede que ela colocou com tijolinho. E ela foi colocando todos esses nichos aqui, dessa forma geométrica. É uma forma geométrica, o hexágono, né? É sim, eu acho que é. E aí ela colocou a samambaia ali em cima, com outros vasinhos. Eu amei muito. Olha só essa ideia aqui. Lembra que eu tinha falado naquela ideia anterior que eu gostei bastante lá, que a arquiteta fez o projeto da cortadinho lá, que tinha a torre pra colocar as bebidas? Eu falei que a gente podia mudar para colocar os nichos, e é exatamente isso que eu estava falando. Aqui a pessoa fez quatro nichos, né? E do outro lado, colocou a TV com o balcãozinho embaixo. Olha só que lindo que fica. Uma ideia de prateleira que eu amei, gente. Olha só. A pessoa fez a prateleira ali, né, em cima do painel da TV, e ela continua do outro lado, no corredor da casa. Eu amei, amei essa ideia aqui de continuar a prateleira em outra parede, que não tem nada a ver com a sala. Ficou bem bonito. Gente, olha essa sala, isso não é a cara da riqueza. Eu amei o painel ripado de madeira atrás. E na parte da TV, a pessoa fez um painel cinza, colocou novamente a luz de LED em cima e embaixo. E o balcão de baixo ali, ela fez com a cor cinza também. Simplesmente magnífica essa sala aqui, esse projeto. Muito legal para se inspirar. Então foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de cada projeto que eu mostrei. Espero que vocês possam se inspirar e sonhar aí para fazer a sala de vocês, como eu sonhei muito para fazer a minha e ficou do jeito que eu sempre imaginei. Agora a gente vai já estar pensando na sala do nosso estúdio, que eu quero muito fazer com o porcelanato na parede, né? A sala também vai ter 4 metros de altura, é uma sala muito alta. E no projeto, né, que eu tô desenvolvendo junto com a minha amiga, que vai fazer os desenhos de interiores, a Lorena Lima, a gente tá pensando em fazer de porcelanato, de cima até embaixo, gente. Então acompanhe a gente aqui, o nosso canal, principalmente os vídeos da obra, do diário de obra que a gente tá postando por aqui, que logo logo começa o diário de decoração.
onde a gente vai mostrar toda a decoração do estúdio. Eu não vejo a hora de mostrar o projeto pra vocês, que vai ficar muito, muito bonito. E é isso, gente. Pra quem perdeu a parte 1 de salas pra se inspirar, é só clicar nesse card aqui pra você conferir as outras ideias de sala que eu mostrei por lá, tá bom? É, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, gente. No próximo vídeo, que é amanhã, né? Que a gente tá tendo vídeo todos os dias por aqui. Tchau!